os futuros comandantes das Forças Armadas Brasileiras. Acompanhe nosso canal no Twitter e também no Instagram. Você também pode estar contribuindo com o canal, doando qualquer valor no site Vaquinha, ou também doando através do site Apoia-se. Os links estarão na descrição deste vídeo. As Forças Armadas Brasileiras são instituições permanentes e vitais para a soberania, defesa e segurança da nação brasileira, comportando-se também como grandes geradoras de conhecimentos científicos em quase todos os cenários da economia do país, através de seus centros de capacitação e pesquisa espalhados pelo Brasil. A cada novo mandato presidencial ocorrem mudanças substanciais no comando dessas forças. Pouco antes do regime militar e após a redemocratização brasileira, foi observada a crescente participação de civis que, de formas diferentes, ordenaram muitas questões da defesa e segurança da nação. Logo, após a fundação do Ministério da Defesa em 10 de julho de 1999, indivíduos e políticos fortemente influentes nos governos foram nomeados como ministros para atuarem na pasta, o que, por sua vez, não representaram a essência real de ser uma autoridade da defesa, pois não basta entender de leis, é preciso saber aplicá-las no campo prático e ter experiência militar. O presidente eleito do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, nomeou como futuro ministro da Defesa o general de Exército Fernando Azevedo Silva. Azevedo Silva exerceu funções de instrutor e serviu na Presidência da República e no gabinete do comandante do Exército, como chefe da assessoria parlamentar e como subchefe de gabinete, bem como atuou em campo como chefe de operações na Missão de Paz da ONU no Haiti e comandou a Brigada de Infantaria Paraquedista e o Centro de Capacitação Física do Exército. Ontem, 21 de novembro, Azevedo e Silva anunciou os próximos comandantes do Exército, da Marinha e da Força Aérea, incluindo nomes de pesos, sob suas responsabilidades. Os três oficiais, cuja patente é o equivalente a General 4 Estrelas, são integrantes do Alto Comando das Forças Armadas. Para o comando da Marinha, foi indicado o almirante de esquadra, Wilkes Barbosa Júnior, atual chefe do Estado-Maior da Armada. Barbosa Júnior foi diretor de pessoal da Marinha, comandante em chefe da esquadra e o comandante do 1º Distrito Naval, no Rio de Janeiro, o de maior importância estratégica do país. No início da carreira, comandou o navio Escola Brasil, o rebocador de alto mar Tritão, e foi imediato no contra-torpedeiro Pernambuco. Na Força Aérea, para o comando, foi indicado o tenente brigadeiro do ar Antônio Carlos Moretti Bermudes, que estava no comando geral de pessoal da Força Aérea. Moretti conduzirá o projeto muito bem discutido aqui no canal, a Dimensão 22, um programa de modernização e desenvolvimento tecnológico para fazer frente aos conflitos de última geração. Para ter acesso ao vídeo, basta clicar no card acima. A Dimensão 22 passou por grandes dificuldades pela falta de apoio federal e pela terceirização de recursos humanos, uma grave ação para a nossa Força Aérea. Já no Exército, para o comando, foi indicado o General de Exército Edson Leal Pujol. A escolha de Pujol agradou o alto comando do Exército e foi classificada como a mais pragmática. Pujol foi colega de turma do Bolsonaro na Academia Militar das Agulhas Negras, em 1977, e que atualmente atua no Departamento de Ciência e Tecnologia do Exército, em Brasília. Segundo Azevedo e Silva, a escolha dos comandantes é seguido pelo regulamento para a escolha do comandante do Exército, que diz que deverá ser um oficial-general, incluindo Marinha e Aeronáutica do último posto da carreira, afirmando ainda que a prioridade da sua pasta será manter os atuais projetos e apoiar as três Forças Armadas o máximo possível. A prioridade é tentar manter os projetos das forças. As forças são muito organizadas nisso. É tentar apoiá-las o máximo possível. Questionado sobre a eventual prorrogação da intervenção federal do Exército na segurança pública do estado do Rio de Janeiro,
O futuro ministro da Defesa descartou a possibilidade, dizendo que o que está alinhado é a intervenção durar até 31 de dezembro. O crime organizado quase tomou conta do estado do Rio de Janeiro. É uma metástase que se espalha pelo país e ameaça a tranquilidade do nosso povo. Por isso, acabamos de decretar, neste momento, a intervenção federal na área da segurança pública do Rio de Janeiro. É o que está regulamentado. No entanto, ressaltou que o Exército poderá atuar no Rio de Janeiro mediante aplicação do decreto de garantia da lei e da ordem, mas que não caracteriza estado de intervenção federal. Na ocasião, o comandante do Exército, o general Vilas Boas, e o vice-presidente do Brasil, general Hamilton Mourão, elogiaram as escolhas dos futuros comandantes das Forças Armadas Brasileiras.